Saudações, queridos irmãos e irmãs. Que a graça e a paz do Senhor Jesus Cristo estejam com todos vocês neste momento tão especial. Que Ele ilumine nossas vidas e nos guie em direção à proteção e à força que só Ele pode nos dar. Antes de começarmos nossa oração, peço que você se inscreva em nosso canal, curta este vídeo e compartilhe com seus amigos e familiares. Deixe que esta mensagem de fé chegue a todos que necessitam de um reforço espiritual. Compartilhe o amor de Cristo. Se você sente que esta oração é para mudar sua vida, comente abaixo: eu aceito essa oração. Vamos nos unir em oração, com fé, esperança e confiança. Agora, vamos dar início à nossa oração com o Salmo 76, que nos traz força e nos ensina a confiar no poder de Deus para nos proteger contra a falsidade, mal-olhado, inveja e fofoqueiros. Senhor, nosso Deus, com o coração cheio de fé e gratidão, nos reunimos em Tuas mãos poderosas para clamarmos por Tua ajuda e proteção. Tu és o nosso refúgio e a nossa fortaleza, aquele que nos guarda e nos livra de todo o mal. A Tua palavra é nossa luz e guia, e hoje, Senhor, invocamos a força do Salmo 76 sobre nossas vidas. Ó Deus, Tu que és o destruidor de toda a falsidade, que destróis as ciladas do inimigo e desfazes as mentiras que tentam nos rodear, pedimos agora que Teu poder divino nos envolva. Que a Tua presença expulse de nossos caminhos toda palavra de engano, toda intriga, toda fofoca que tenta nos prejudicar. Senhor, repreende os falsos testemunhos e as palavras de maldade que possam estar sendo ditas contra nós. Que o Teu manto de proteção nos cubra, Senhor. Que os olhos de inveja e de maldade que nos observam sejam cegados pela Tua luz. Que cada olhar negativo e cada palavra cheia de rancor sejam anulados em nome de Jesus. Tu és o nosso protetor, aquele que guarda os justos e nos livra das ciladas do inimigo. Em Tuas mãos, entregamos todas as situações de inveja que estamos enfrentando. Sabemos que Tu és o único que tem o poder de mudar o coração das pessoas e trazer paz para os nossos relacionamentos. Livra-nos da maldade que tenta tomar conta de nossos corações e de nossos pensamentos. Que possamos ser livres para viver na Tua verdade e no Teu amor, sem medo das sombras que o inimigo tenta lançar sobre nós. Senhor, Tu que és grande e tremendo, que és o verdadeiro juiz de todas as coisas, clamamos por justiça. Que toda mentira seja exposta à luz da Tua verdade. Que o mal que tenta se levantar contra nós, seja derrotado por Tuas mãos poderosas. Não permitas, Senhor, que sejamos atingidos por palavras maliciosas ou por inveja, pois sabemos que em Ti, nada pode prevalecer contra os Teus filhos amados. Senhor, que a Tua sabedoria se derrame sobre nossas vidas, guiando nossos passos, nossas palavras e atitudes. Sabemos que, em Ti, encontramos a verdadeira força para vencer as dificuldades que surgem em nosso caminho. Por isso, pedimos que Tu sejas nossa fortaleza e o nosso consolo em tempos de aflição. Que, ao enfrentarmos as dificuldades causadas pelas mentiras e pela maldade, possamos lembrar que Tu és o nosso refúgio seguro. Sabemos que, muitas vezes, as palavras de inveja e os olhares maliciosos tentam nos desviar do caminho, mas em Ti encontramos a proteção necessária para nos mantermos firmes e fortes. Não importa a forma que o inimigo tente agir contra nós, pois sabemos que, em Ti, encontramos a verdadeira vitória. Fortalece nosso coração, Senhor, e dá-nos a certeza de que, mesmo quando somos atacados por falsidade, somos sustentados por Tua mão poderosa. Que, ao enfrentarmos os ataques do mal, possamos ser firmes como rochas, inabaláveis em nossa fé, sabendo que nenhuma palavra de fofoca ou maldade pode nos tocar, pois estamos guardados por Teu amor. Que nossa mente esteja voltada para Ti e que nossos pensamentos sejam renovados pela Tua paz, que excede todo entendimento. Que possamos olhar para as dificuldades e enxergar a Tua mão agindo em nosso favor, trazendo-nos libertação e vitória em meio às batalhas que enfrentamos. Que o Senhor fortaleça cada um de nós, dando-nos sabedoria para lidar com as situações difíceis e coragem para enfrentar as adversidades com fé inabalável. Que possamos sentir Tua presença constante em nossa vida, nos guiando, nos protegendo e nos afastando de tudo aquilo que tenta nos desviar do Teu caminho. Sabemos que, com Tua ajuda, nada pode nos abalar, e por isso confiamos em Teu poder, que é maior do que qualquer circunstância. Que nossa vida seja um reflexo do Teu amor, Senhor, e que possamos ser instrumentos de paz e verdade em um mundo que tanto precisa de Ti. Ao enfrentarmos os desafios impostos pela inveja, pela fofoca e pelas palavras maliciosas, sabemos que não estamos sozinhos.
Tu és conosco, Senhor, e nada pode nos separar do teu amor. Que possamos, com o teu auxílio, silenciar as vozes que nos atacam, e que a tua verdade prevaleça em nossos corações. Que, em todas as situações, possamos manter a paz, sabendo que tu és a nossa proteção e o nosso Salvador. Por onde quer que formos, que a tua presença vá à nossa frente, desbaratando toda a obra do mal e trazendo-nos a paz que só tu podes oferecer. Que, ao lidarmos com pessoas que tentam nos prejudicar, possamos ter discernimento para agir com sabedoria, sem nos deixar influenciar pela negatividade ao nosso redor. Senhor, pedimos que tu continues a trabalhar em nós, moldando nossos corações conforme a tua vontade. Que a tua verdade seja a lâmpada que ilumina nosso caminho, afastando as trevas da mentira e da falsidade. Em ti, encontramos o verdadeiro consolo e a verdadeira liberdade, e pedimos que, em todos os momentos de nossa vida, possamos experimentar o poder da tua mão protetora. Que, ao sermos atacados por palavras de maldade, possamos nos lembrar de que a tua verdade nos liberta, e que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, pois estamos firmados em ti. Agora, Senhor, fortalece nossa confiança em ti. Que, ao olharmos para situações que nos cercam, possamos ver, em cada dificuldade, uma oportunidade de confiar mais plenamente em tua providência. Que nossos corações sejam plenos de fé, sabendo que tu nunca nos abandonas, e que, por meio de tua graça, todas as batalhas serão vencidas. Que possamos ser firmes na caminhada, sempre de cabeça erguida, sem medo do que os outros possam tentar nos fazer, pois, em ti, encontramos a nossa segurança. Agradecemos, Senhor, por sua infinita misericórdia, por sua proteção constante e pelo amor que nunca nos abandona. Que, ao enfrentarmos as dificuldades da vida, possamos sempre lembrar de que tu és o nosso defensor, e que, em ti, somos mais que vencedores. Senhor, nos entregamos totalmente a ti, confiantes de que a tua luz continuará a nos guiar por todos os caminhos da vida, afastando as trevas e nos conduzindo à vitória. Deus, que tu possas agir em nossos corações, renovando nossas forças e nos preparando para tudo o que está por vir. Que possamos ser imunes às palavras de falsidade, aos olhares de inveja e às ações dos fofoqueiros, pois sabemos que tu nos proteges com teu poder. Em tudo, Senhor, que a tua mão nos guie, e que a tua presença seja constante em nossa vida, trazendo-nos paz e segurança. Senhor, nós te louvamos por sua fidelidade e proteção em nossa vida. A cada dia, vemos a tua mão agindo, sustentando-nos e nos guardando contra todo o mal. Tu és o nosso refúgio e, em ti, encontramos a verdadeira segurança. Que, em todos os momentos, possamos sentir a tua presença ao nosso lado, nos guiando e nos livrando de todo o mal. Sabemos que, em ti, temos a força necessária para enfrentar qualquer desafio, seja ele causado pelas palavras de falsidade, pelos olhares de inveja ou pelas fofocas que nos rodeiam. Tu és o nosso escudo, a nossa proteção e a nossa defesa contra tudo que tenta nos prejudicar. Hoje, Senhor, clamamos pela tua ajuda, pedindo que nos liberte de todo o mal que nos cerca. Sabemos que tu és capaz de quebrar as correntes da inveja, da maledicência e do mal olhado. Tu tens poder sobre todas as coisas, e nada pode resistir ao teu poder. Pedimos que, em tua graça, tu destruas todas as obras das trevas que se levantam contra nós, trazendo-nos a verdadeira liberdade. Que toda inveja que tenta nos destruir seja anulada pela tua mão forte. Que todas as palavras maliciosas que foram lançadas contra nós, com o propósito de nos ferir, sejam silenciadas pelo teu poder e pela tua verdade. Senhor, tu és o nosso defensor, e nada pode prevalecer contra nós, pois estamos protegidos por tua força imensurável. Tu és o único que pode remover a falsidade de nossos caminhos e curar os corações que foram atingidos por palavras de maldade. Pedimos, Senhor, que tu toque a vida de todas as pessoas que, de alguma forma, estão espalhando mentira ou tentando nos prejudicar. Que a tua verdade resplandeça sobre elas, que tuas palavras de perdão e amor possam tocar seus corações, e que, pela tua graça, essas pessoas sejam libertadas da maldade que as conduz. Senhor, sabemos que tu és justo e que, diante de ti, todas as obras malignas serão expostas. Que tu, com tua mão poderosa, destruas a malícia e a falsidade em nossa vida e na vida daqueles que nos rodeiam. Que a tua luz brilhe intensamente, dissipando as sombras da mentira e da fofoca. Em nome de Jesus, pedimos que tu quebres todo o poder das palavras de inveja e de maldição que possam ter sido lançadas contra nós.
Sabemos que tu tens autoridade sobre todas as forças espirituais, e que, por meio de tua palavra, podemos ser libertos de toda prisão emocional, mental e espiritual. Senhor, quebra toda corrente que tenta nos aprisionar, toda palavra negativa e toda obra de maldade que se levanta contra nós. Liberta-nos das influências externas que tentam nos afastar de ti e nos conduzir à derrota. Que a tua palavra de proteção nos envolva de tal forma que nada, absolutamente nada, possa nos atingir. Tu, Senhor, és o único que pode transformar as situações mais difíceis em vitórias. Confiamos em teu poder para mudar qualquer cenário de inveja, fofoca ou falsidade. Em tuas mãos, entregamos nossas lutas, sabendo que tu és capaz de trazer uma transformação completa. Pedimos que tuas bênçãos se derramem sobre nós, sobre nossas famílias e sobre todos aqueles que nos cercam. Que a tua graça nos fortaleça e que, por meio de teu poder, possamos caminhar livres e protegidos, confiantes de que a tua mão nos conduz à vitória. Com a tua proteção, Senhor, podemos olhar para o futuro com esperança e fé, sabendo que, enquanto teu escudo nos envolve, nada poderá nos atingir. Que possamos seguir em paz, sabendo que tu és nosso defensor. Senhor, tu és o Deus que destrói toda mentira e toda falsidade, e sabemos que, em ti, somos mais que vencedores. Que tu continues a nos proteger e a nos guiar em cada passo, e que nossa vida reflita sempre a tua glória, a tua verdade e o teu amor. Senhor, neste momento, elevamos nossa voz a ti em busca de proteção, força e liberdade. Sabemos que tu és aquele que nos guarda e nos protege de todas as ciladas que surgem diante de nós. Quando a falsidade tenta nos cercar, quando palavras de inveja e fofoca tentam nos atingir, é em ti que encontramos abrigo seguro. Senhor, não há mal que possa prevalecer contra aqueles que te buscam com sinceridade e fé. Em ti, encontramos a força necessária para nos manter firmes diante das adversidades, e é contigo que destruímos as obras das trevas que tentam nos afastar da paz e da verdade. Pedimos, ó Deus, que tu limpesses nossos caminhos de toda falsidade. Que toda palavra de maldade, toda mentira que tenha sido falada a nosso respeito, seja anulada pela tua verdade. Que a tua luz brilhe intensamente sobre nossas vidas, dissipando as trevas da mentira e da inveja. Sabemos que, quando estamos sob a tua proteção, as palavras dos fofoqueiros não podem nos tocar, pois tu és o nosso refúgio. Que nenhuma palavra de maldade possa ter efeito sobre nós, e que, ao ouvirmos as mentiras, possamos confiar em ti para que sejamos libertos de qualquer maldade que tenha sido lançada em nossa direção. Senhor, tu és aquele que silencia os inimigos e acalma as tempestades. Quando nos deparamos com situações onde somos alvo de falsidade ou de comentários maldosos, pedimos que tu intervenhas, Senhor, trazendo a tua paz e a tua justiça. Que as vozes da maldade se calem diante do poder da tua palavra, e que os corações que se levantam contra nós sejam tocados por tua graça. Senhor, tu és o Deus que julga com justiça, e sabemos que, em ti, encontramos a verdadeira proteção contra todo ataque do inimigo. Que possamos descansar em tua presença, confiantes de que a tua mão está sobre nós, guardando-nos de todo o mal. Pedimos que tu, com tua misericórdia, liberte aqueles que estão sendo tomados pela inveja, pela falsidade e pelas palavras cruéis dos fofoqueiros. Que, por meio da tua graça, esses corações sejam tocados, restaurados e purificados. Que possam reconhecer a tua verdade e o teu amor, e que, ao se encontrarem com o teu poder, sejam libertos das trevas que os aprisionam. Senhor, sabemos que somente em ti há verdadeira liberdade, e é por meio de tua presença que podemos ser curados das feridas causadas pelas palavras de maldade e falsidade. Tu és a nossa rocha, a nossa fortaleza, e nada pode nos derrubar quando estamos firmados em ti. Que a tua presença nos envolva e nos proteja, e que possamos sempre confiar em teu poder para nos livrar de todo ataque, seja ele visível ou invisível. Senhor, somos gratos pela tua proteção constante e pelo amor incondicional que tu nos oferece. Que a nossa vida, em cada aspecto, seja um reflexo de tua verdade e tua luz, para que possamos caminhar sempre em paz e em harmonia, afastando-nos de todo o mal. Com a tua ajuda, Senhor, podemos enfrentar qualquer situação com confiança. Mesmo quando o mundo ao nosso redor tenta nos derrubar com palavras de inveja e mentiras, sabemos que tu és o nosso defensor. Que possamos seguir em frente, com os olhos fixos em ti, sabendo que em ti temos a vitória. Nenhuma arma forjada contra nós prosperará, pois estamos protegidos pelo teu poder. Senhor, dá-nos força para continuar a caminhada,
sabendo que Tu és conosco em todos os momentos, e que, em Ti, somos mais que vencedores. Senhor, neste momento, entregamos diante de Ti todos os nossos desafios e angústias causados pelas palavras de maldade e falsidade que nos cercam. Sabemos que Tu és o nosso refúgio seguro, aquele que nos guarda de todo o mal e nos liberta das influências que tentam nos destruir. Tu és o único que tem o poder de calar as vozes da inveja, da fofoca e da falsidade, e é em Ti que encontramos a paz que o mundo não pode nos dar. Clamamos, Senhor, pela Tua intervenção divina em nossa vida, pedindo que Tu destruas todo o mal que tenta nos atingir e que, pelo Teu poder, cada mentira e cada palavra maliciosa seja anulada. Senhor, sabemos que, quando Tu estás conosco, nada pode nos ferir. Tu és a nossa proteção, o nosso escudo, e todas as palavras lançadas contra nós, seja por inveja ou por maldade, não têm poder sobre nós. Nós confiamos em Tua justiça, sabendo que Tu és o Deus que defende os inocentes e exalta os justos. Senhor, que a Tua verdade prevaleça sobre toda mentira, e que, a partir de hoje, possamos viver livres das correntes da falsidade que tentam nos aprisionar. Em Teu nome, Senhor, pedimos que cada palavra de maldição, cada olhada de inveja e cada fofoca sejam quebradas e destruídas, que nada mais tenha poder sobre nós. Que a Tua verdade nos envolva e nos fortaleça, trazendo-nos a verdadeira liberdade. Hoje, pedimos, Senhor, que Tu ponhas fim a toda obra de maldade que se levanta contra nós. Que a Tua mão poderosa destrua toda inimizade, toda palavra de destruição e toda intenção maligna de nos ver cair. Que aqueles que tentam espalhar a falsidade contra nós se vejam confrontados com a Tua verdade, e que seus corações sejam tocados pela Tua graça, trazendo restauração e cura. Senhor, sabemos que Tu és o Deus da justiça, e confiamos que, em Teu tempo, Tu colocarás tudo em seu devido lugar. Que as vozes da mentira e da inveja se calem diante da Tua presença gloriosa, e que, em cada situação, possamos ver Tua mão operando em nosso favor. Tu és aquele que, com Teu poder, desfaz toda a obra das trevas. Em Ti, encontramos a força para resistir a qualquer ataque espiritual que venha contra nós, e é em Ti que nos refugiamos quando o mundo tenta nos desanimar. Sabemos que, ao confiar em Ti, somos guardados de todo o mal, e que, por mais que tentem nos derrubar, nada pode nos separar do Teu amor. Senhor, em nome de Jesus, pedimos que Tu nos protejas, nos guies e nos guardes de toda palavra maliciosa, de toda ação de inveja e de todo ataque de falsidade. Que, por meio de Tua força, possamos caminhar livres e protegidos, sabendo que, em Ti, encontramos tudo o que precisamos para vencer. Que, com a Tua presença, Senhor, possamos ser fortalecidos, e que nossas vidas reflitam sempre a Tua verdade. Quando a falsidade se levantar, que a Tua luz brilhe em nós e a derrote. Quando a inveja tentar nos atingir, que o Teu poder nos proteja e nos guarde. Quando a fofoca quiser nos prejudicar, que a Tua paz reine em nossos corações, dando-nos a tranquilidade de saber que, em Ti, somos imunes a todo o mal. Senhor, não permitas que as trevas prevaleçam, mas que, pela Tua graça, a Tua luz nos envolva e nos guie por todo o caminho. Que possamos, em cada passo que damos, confiar em Ti, sabendo que Tu és o nosso defensor e que, em Ti, temos vitória sobre tudo o que nos ameaça. Deus, em Teu nome, queremos declarar que somos livres de todo o ataque das trevas, livres de toda palavra maliciosa e livres de toda força maligna que se levanta contra nós. A Tua mão forte está sobre nós, e, com ela, somos mais que vencedores. Senhor, que a nossa confiança em Ti seja renovada a cada dia, e que possamos sempre caminhar firmes na certeza de que, com Tua proteção, nada pode nos atingir. Que, pelo Teu poder, possamos viver em paz, livres da falsidade, da inveja, da fofoca e de todo o mal que tenta nos prejudicar. Em Teu nome, Senhor, confiamos em Ti para a nossa vitória. Senhor, sabemos que Tu és o nosso protetor, o nosso escudo contra todas as forças do mal que se levantam contra nós. Quando as sombras da falsidade tentam nos envolver, sabemos que é em Ti que encontramos refúgio e segurança. Tu és o Deus que nos guarda das palavras venenosas da inveja e das fofocas cruéis, e confiamos plenamente em Teu poder para nos livrar de toda a maldade. Em Ti, encontramos a força para enfrentar as adversidades, e ao Teu lado, as mentiras e as palavras destrutivas não têm poder. Senhor, coloca Tua mão sobre nós e faz com que toda falsidade que tenta nos atingir seja desfeita, que toda palavra de maldade seja cancelada pela Tua verdade. Em nome de Jesus,
pedimos que tu nos envolvas com o teu manto de proteção, guardando-nos de toda calúnia e de toda inveja que tenta se levantar contra nós. Sabemos que, quando estamos contigo, nada pode nos atingir. Que as palavras dos fofoqueiros se tornem impotentes e que toda mentira que tentaram espalhar contra nós seja silenciada. Senhor, que a tua luz brilhe em nossa vida, dissipando as trevas das palavras maliciosas e trazendo paz aos nossos corações. Em ti, encontramos a força para resistir à inveja, à fofoca e à falsidade. Sabemos que nada pode prevalecer contra aqueles que são guardados por ti. Pai, que cada palavra que foi lançada contra nós, que tinha o propósito de nos destruir ou nos prejudicar, seja revertida em bênçãos. Que a tua justiça se manifeste de maneira clara, trazendo à tona a verdade e fazendo com que todos os corações sejam tocados pela tua graça. Sabemos que a tua palavra é mais forte do que qualquer palavra humana, e é em ti que encontramos a verdadeira proteção contra o mal. Senhor, te pedimos para quebrar toda corrente de maldade, toda palavra de maldição que tenha sido lançada contra nós, e que, pela tua força, possamos ser livres dessas influências destrutivas. Em cada situação de fofoca, de falsidade ou de inveja, queremos te pedir que nos mostres o teu poder. Que tu nos fortaleças para enfrentarmos tudo que vem contra nós com coragem e confiança, sabendo que, com a tua ajuda, somos mais do que vencedores. Que, em cada momento de tentação, possamos nos lembrar de tua fidelidade, e que, em ti, encontramos a vitória. Sabemos que, quando estamos em tua presença, as forças das trevas não podem nos tocar, pois tu és a nossa luz, o nosso protetor, o nosso defensor. Senhor, nós te pedimos, ainda, que a tua verdade vença toda mentira que se levanta contra nós. Que, por onde quer que formos, possamos viver de maneira íntegra, refletindo o teu amor e a tua paz. Que nada do que falam contra nós nos afete, pois sabemos que tu és o nosso refúgio. Senhor, que possamos sempre confiar que, quando estamos em ti, não há mal que possa nos atingir. Traz-nos, Senhor, a vitória sobre todos os inimigos que tentam nos fazer mal com palavras de falsidade, inveja e fofoca. Tu és aquele que destrói toda a obra das trevas, e é por meio de ti que somos libertos de todo o ataque do inimigo. Em teu nome, pedimos que tu nos protejas de toda palavra maliciosa que tenha sido lançada em nossa direção. Que tu nos cubras com o teu manto de proteção, que nenhuma palavra de inveja, fofoca ou falsidade possa nos alcançar. Que possamos viver em paz, sabendo que tu és o nosso defensor e que, em ti, encontramos todo o poder necessário para resistir ao mal. Senhor, quebra todo o poder da mentira e da fofoca sobre nossas vidas, e que possamos caminhar na certeza de que, em ti, temos a vitória sobre todas as forças do mal. Com tua proteção, Senhor, sabemos que estamos seguros. Tua palavra é mais forte que qualquer ataque do inimigo, e é em ti que encontramos a verdadeira liberdade. Que possamos viver sempre firmes em tua verdade, sabendo que, quando tu és o nosso refúgio, nada pode nos atingir. Que, em ti, possamos ser mais do que vencedores, superando toda falsidade, toda inveja e toda fofoca. Senhor, nós te louvamos, pois sabemos que, com tua ajuda, nada pode prevalecer contra nós. Pai Celestial, neste instante nos voltamos a ti com o coração rendido e os pensamentos em silêncio, porque somente em tua presença encontramos consolo diante das batalhas silenciosas que enfrentamos diariamente. Tu conheces as dores que carregamos por causa da língua maldosa que se levanta contra nós, das palavras distorcidas que nos atingem como flechas invisíveis, das intenções cobertas de falsidade que rondam nosso caminho. Sabemos que nem sempre conseguimos enxergar o coração dos que nos cercam, mas tu vês além das aparências, tu sondas os pensamentos e revelas o oculto, e é por isso que nos entregamos completamente ao teu cuidado, confiando que a tua justiça é perfeita e implacável contra todo espírito de engano, inveja e malícia. Senhor, pedimos que entres em cada ambiente onde nosso nome foi pronunciado com desonra. Que a tua presença visite os lugares em que lançaram acusações contra nós, onde semearam desconfiança, onde a fofoca floresceu como erva daninha em terreno fértil. Que a tua luz dissipe as sombras dessas palavras lançadas, que toda energia negativa seja desfeita pela força do teu amor, e que nenhuma tentativa de nos difamar prospere. Coloca um muro espiritual ao nosso redor, um escudo invisível que nenhuma palavra maldita, nenhum olhar carregado de inveja e nenhuma mentira disfarçada de preocupação possa atravessar. Reveste-nos com o poder da tua verdade, que não muda, não falha e permanece firme acima de todas as vozes humanas. Tu és o Deus que vê o que ninguém vê.
Tu conheces os sorrisos fingidos, os abraços frios, os olhares que escondem julgamento. Tu vês as mãos que aplaudem em público mas tramam no secreto. Tu sabes quem realmente está conosco e quem apenas finge. Por isso, te suplicamos, revela-nos o que está oculto. Afasta de nós aqueles que não foram enviados por ti. Que nenhuma presença dissimulada permaneça em nossa vida. Traz discernimento para que possamos distinguir o amigo verdadeiro do disfarce perigoso. Dá-nos sabedoria para escolher com quem caminhar, para não abrirmos o coração a quem apenas deseja colher informações para nos ferir depois com malícia. Que, com teu sopro divino, tu faças cair por terra toda a rede de mentiras que foi tecida ao nosso redor. Toda fofoca que tenta manchar nossa imagem, todo boato criado com intenção de nos desestabilizar, toda inveja lançada em forma de elogio falso, todo veneno que nos oferecem palavras doces, que tudo isso perca o poder agora. Que nenhum desses ataques encontre espaço em nossa mente, que nada disso nos faça perder a paz, pois estamos enraizados em ti, firmados em tua rocha inabalável. Que nossa identidade esteja totalmente ligada ao que tu dizes sobre nós, e não ao que os outros tentam nos fazer acreditar. Sabemos que as palavras têm poder, e muitas vezes são usadas como armas por aqueles que não conhecem o amor. Mas também sabemos que a tua palavra tem poder ainda maior, e é sobre ela que queremos construir a nossa vida. Quando disserem que não somos capazes, lembra-nos de que fomos criados à tua imagem. Quando tentarem nos diminuir, lembra-nos de que somos filhos teus, herdeiros das tuas promessas. Quando nos olharem com inveja, que possamos retribuir com misericórdia, sabendo que não temos o que temos por mérito próprio, mas pela tua graça. E quando nos apedrejarem com mentiras, que a nossa resposta seja o silêncio revestido de oração, porque é no altar que as maiores batalhas são vencidas. Que nossas palavras sejam sempre um reflexo do teu amor, mesmo quando somos atacados. Que não deixemos o veneno da fofoca nos contaminar. Que nossos lábios sejam fonte de bênção, não de maldição. Que, em vez de revidar, possamos orar por aqueles que nos ferem. Que, em vez de desejar o mal, possamos clamar por cura e transformação. Porque sabemos que o mal não se vence com mais mal, mas com o bem que vem de ti. E que, ao fazermos isso, possamos ser instrumentos da tua justiça, luz no meio das trevas, testemunho vivo de que tu és o Deus que transforma dores em propósitos, injustiças em livramentos e perseguições em crescimento. Altíssimo, Senhor de justiça e verdade, diante da tua grandeza nos prostramos com humildade e confiança, sabendo que nenhum mal é maior do que o teu poder, nenhuma mentira resiste à tua luz e nenhuma força contrária pode triunfar sobre aqueles que vivem sob tua proteção. Te invocamos agora com fervor, pois sentimos no espírito o peso da falsidade, os olhos lançando julgamento, as línguas afiadas espalhando palavras torpes, moldadas na escuridão. Mas nós nos agarramos à tua palavra, ao salmo que proclama a tua força e a tua autoridade sobre os ímpios, ao salmo que revela que diante de ti até os corações mais arrogantes tremem. Por isso clamamos: levanta-te, Senhor, como destruidor de toda falsidade, de toda fofoca, de toda inveja e de todo mau olhar lançado sobre nossas vidas. Coloca teus anjos ao redor de nossos caminhos, guardando cada passo que damos. Que o ar que nos rodeia seja purificado por tua presença, que os pensamentos de maldade lançados contra nós se desfaçam antes mesmo de nos alcançar. Que os que tramam na sombra sejam confundidos, que as armadilhas preparadas contra nós se voltem contra aqueles que as arquitetaram. Não por vingança, mas para que aprendam que a verdade sempre triunfa, que a justiça não dorme, que o mal não permanece em pé diante de ti. Que todo espírito de discórdia que se alimenta da mentira e se fortalece na inveja seja lançado por terra neste momento, e que nossos caminhos se abram com paz, com luz, com a direção segura que só tu podes dar. Senhor, também te pedimos que seque a raiz da inveja nos corações daqueles que nos cercam. Que o ressentimento que nasce ao nos verem prosperar se transforme em admiração, e que a hostilidade oculta dê lugar ao respeito. Onde há desejo de nos ver cair, que floresça um desejo sincero de ver a justiça prevalecer. Onde há conversas em oculto, que venha à tona a verdade. E se houver algo em nós que alimente a raiva do outro, que tu nos mostres, para que possamos mudar e crescer em sabedoria e humildade. Porque não queremos dar lugar ao orgulho, nem queremos provocar ciúmes ou contendas, mas viver em paz, sendo luz por onde passarmos. Purifica também o nosso coração, Senhor. Que não sejamos contaminados pelas mágoas causadas pelas mentiras que ouvimos ou pelas traições que descobrimos. Que nosso coração não se torne amargo,
que nossas palavras não carreguem veneno. Que possamos perdoar mesmo quando tudo em nós pede por justiça, porque confiamos que tua justiça será feita, no tempo certo, da maneira certa. Que possamos amar mesmo aqueles que nos caluniam, não por fraqueza, mas porque teu amor nos fortalece além da dor. Que, em vez de devolver com ódio, possamos responder com mansidão, certos de que estás vendo tudo, ouvindo tudo, cuidando de tudo. Senhor, livra-nos daqueles que sorriem por fora e odeiam por dentro. Livra-nos das alianças falsas, dos apertos de mão traiçoeiros, dos convites que escondem armadilhas. Dá-nos sensibilidade espiritual para perceber o perigo disfarçado de amizade, para discernir a inveja vestida de elogio. Que não sejamos ingênuos diante do mal, mas também não sejamos endurecidos pelo que sofremos. Ensina-nos a viver com os olhos abertos, mas o coração cheio de paz. A sermos prudentes como serpentes, mas puros como pombas, para não cairmos nas teias do engano e da falsidade. Torna nossa mente forte, Senhor, para que não sejamos abalados por palavras que tentam nos diminuir. Que nossa autoestima não dependa da aprovação dos homens, mas da certeza de que fomos criados por ti com propósito, valor e dignidade. Que, mesmo diante das acusações injustas, possamos permanecer firmes, sem nos esconder, sem nos calar, porque quem nos justifica és tu. Que possamos caminhar de cabeça erguida, não por arrogância, mas por confiança em tua presença constante, em teu cuidado diário, em teu amor que nunca falha. E se há em nossas mãos alguma palavra que proferimos e que feriu alguém, mostra-nos também, Senhor, para que possamos pedir perdão e reconstruir aquilo que foi quebrado. Que sejamos instrumentos da tua verdade, mesmo quando somos feridos por mentiras. Que sejamos voz de reconciliação, mesmo quando somos alvos de fofocas. Que nossa vida seja testemunho de que é possível vencer o mal com o bem, de que é possível prosperar mesmo sendo atacado, de que é possível manter a paz mesmo no meio do caos. Porque tu és conosco, e onde tu estás, nada pode nos derrubar. Ó Senhor que tudo vê, aquele que não dorme nem se ausenta, clamamos mais uma vez pela tua presença em nossas batalhas invisíveis, pelas guerras que travamos em silêncio contra a falsidade que tenta nos cercar como se fosse verdade, contra os olhos carregados de inveja que nos seguem sem que possamos evitar, contra as palavras malditas lançadas por línguas que só se satisfazem quando semeiam a discórdia. Senhor, sabemos que não há força contrária que suporte o teu olhar quando tu te ergues em nosso favor. E é por isso que pedimos: venha com teu poder e destrua toda a rede de fofocas que foi armada para nos envolver, corta os laços da mentira, quebra os muros da intriga, dissipa as nuvens do mal-olhado que tentam escurecer os nossos caminhos. Não queremos, Senhor, carregar peso que não nos pertence. Quantas vezes tentamos sorrir por fora, enquanto por dentro nos sentíamos esmagados por acusações que nunca cometemos, por julgamentos injustos que se espalharam sem controle, por olhares tortos que nos seguiram mesmo sem nunca terem conhecido nossa verdadeira intenção. Somos falhos, mas te buscamos com sinceridade. E por isso nos entregamos a ti mais uma vez, pedindo: cobre-nos com o teu escudo, sela os nossos passos com teu selo de proteção, fecha os ouvidos dos que são facilmente manipuláveis pelas palavras dos invejosos, e abre os olhos dos que precisam enxergar que toda a verdade vem à tona diante da tua luz. Há pessoas, Senhor, que se alimentam da queda alheia, que se alegram com as dificuldades do próximo, que se reúnem apenas para multiplicar mentiras. Mas em nome da tua palavra, pedimos que essa corrente de destruição perca a força agora. Que toda boca usada para nos difamar fique em silêncio, não por força humana, mas por reverência ao teu agir. Que a inveja que brotou em corações distantes ou próximos seque na raiz, que os olhos que nos olham com intenção maligna sejam cegados para todo o desejo de nos ver tropeçar. Não como castigo, mas como libertação. Porque nós queremos viver livres, caminhar sem medo, sem precisar desconfiar de cada gesto, de cada palavra dita pelas costas, de cada sorriso que esconde veneno. Senhor, tu conheces cada lágrima que já derramamos sozinhos, cada noite em que o sono não vinha porque a alma estava cansada dos conflitos que nascem sem razão. Tu sabes de cada palavra que tivemos que engolir calados, de cada injustiça que preferimos não revidar. Mas agora pedimos que tomes essa causa em tuas mãos. Que o Salmo 76 se cumpra em nossa vida, que te ergas como juiz supremo, destruindo toda a falsidade que foi levantada contra nós. Que o teu fogo consuma toda a obra feita nas trevas, que o teu vento leve embora os ecos das fofocas lançadas para nos desestabilizar. Que a paz volte a reinar onde o caos foi semeado. Nos dá sabedoria para saber com quem falar,
onde pisar, a quem abrir nosso coração. Que não sejamos mais alvos fáceis, que não entreguemos pérolas a quem não valoriza a verdade, que não permitamos mais que a falsidade tenha acesso à nossa intimidade. E, ao mesmo tempo, nos dá humildade para reconhecer quando erramos, quando nossas atitudes abriram brechas, quando fomos ingênuos demais, ou até mesmo quando contribuímos sem perceber para alimentar esse ciclo de destruição. Que sejamos luz mesmo diante das trevas, mas que essa luz seja firme, protegida, constante. Pai, queremos também te pedir pelos nossos familiares, amigos, pessoas próximas que também sofrem com a falsidade e a inveja. Estende tua mão poderosa sobre eles. Que as mesmas palavras de libertação, de proteção e de cura espiritual que estamos clamando aqui agora também os alcance. Que haja uma blindagem espiritual em cada casa, em cada ambiente de trabalho, em cada caminho que percorremos. Que a inveja não encontre mais brechas, que as más intenções sejam anuladas, que nenhuma palavra maldita tenha efeito sobre nós. Pois confiamos que a tua palavra tem autoridade para desfazer toda a obra do inimigo, todo o mal lançado, todo o desejo oculto de destruição. Repreende todo espírito que sussurra mentiras ao ouvido de outros contra nós. Repreende o desejo do coração daqueles que não suportam ver nossa vitória. Repreende, Senhor, a sombra da fofoca que se arrasta em rodas de conversa sem fruto, sem verdade, sem edificação. Que toda reunião feita para nos diminuir se torne confusão, que as máscaras caiam, que a tua luz escancare os bastidores e exponha tudo o que foi tramado. Que cada plano contrário se torne nulo. Que não sejamos conhecidos pelas mentiras que disseram sobre nós, mas pelo testemunho de que permanecemos firmes mesmo quando tudo conspirava contra. Porque tu estavas conosco, porque o teu braço nos sustentava, porque a tua justiça não falha e nunca falhará. Ó Senhor Altíssimo, digno de toda reverência, que do alto observa os corações e conhece as intenções mais profundas, nos colocamos mais uma vez diante de ti, com a alma aberta e o espírito sedento da tua intervenção. Vivemos em um tempo em que a mentira se espalha com facilidade, em que a aparência engana, em que palavras doces escondem venenos, e é por isso que clamamos pelo teu agir direto, pela tua justiça que não tarda e que nunca falha. Clamamos ao Deus que venceu os exércitos inimigos sem levantar espada, ao Deus que abre caminhos no meio das pedras, que derruba muralhas erguidas por mãos humanas e também por línguas cruéis. Nos colocamos sob o teu cuidado e pedimos: elimina de nossa trajetória tudo aquilo que foi gerado pela falsidade, que seja desfeito todo engano, que caia por terra toda farsa sustentada pela inveja. Pai, quanta coisa já tentaram fazer em silêncio contra nós, quantas alianças foram feitas não por amor, mas por conveniência, quantas palavras foram ditas não com intenção de ajudar, mas para destruir lentamente, sem que notássemos. E mesmo assim, tu nos sustentaste, mesmo diante de olhos que nos desejavam mal, mesmo quando nos lançaram olhares frios, palavras dissimuladas, gestos sutis que carregavam segundas intenções. Tu, Senhor, foste o nosso refúgio. E hoje te pedimos, continua sendo nosso escudo, nossa muralha, nosso abrigo contra toda hostilidade camuflada. Não permitas que sejamos enganados por aparências, que nossos passos nos levem por caminhos armados por quem se veste de amizade, mas carrega o espírito da intriga. Rogamos a ti, Senhor de toda justiça, que o poder do Salmo 76 se manifeste agora em nossas vidas com intensidade. Que os que tramam em segredo tenham seus planos revelados. Que aqueles que usam da falsidade como arma sejam desmascarados por tua verdade. Que todo falso elogio, toda palavra disfarçada de cuidado mas recheada de inveja, perca força diante da tua luz. Que nossos ouvidos sejam afinados para perceber os sons do engano, que nossos olhos sejam treinados para enxergar além da superfície. Não queremos viver cercados por máscaras, por falsos irmãos, por vozes que nos exaltam em público, mas nos enterram em particular. Nos livra, Senhor, dessas armadilhas emocionais e espirituais. Dá-nos discernimento para perceber quem caminha ao nosso lado com verdade. Dá-nos sensibilidade para não ignorar os sinais que o teu Espírito nos mostra. Fortalece nossa alma para que, mesmo diante das injustiças, não venhamos a nos contaminar com amargura, mas permaneçamos firmes, confiando que a tua mão se moverá no tempo certo. Que os ventos da fofoca, da calúnia e da difamação sejam soprados para longe. Que as palavras lançadas para nos parar sejam recolhidas antes de causar dano. Que os olhos que nos olham com ciúme se fechem para toda tentativa de interferir em nossa trajetória. Que a inveja,
que tenta sugar nossas conquistas e apagar nosso brilho, seja cortada pela raiz em nome do teu poder. E Senhor, sabemos que muitas vezes os ataques mais intensos não vêm de longe, mas de onde menos esperamos. Às vezes é dentro da própria casa, no ambiente de trabalho, na igreja, entre os que deveriam nos apoiar. Por isso, te pedimos, cura também as feridas causadas por essas traições silenciosas, pelas atitudes que nos magoaram profundamente, mas que não tivemos forças para enfrentar. Nos renova, Senhor, tira o peso da mágoa, do ressentimento, do medo de confiar de novo. Mas ao mesmo tempo, levanta em nós uma firmeza inabalável, uma proteção invisível, uma autoridade espiritual que nos torne intocáveis para o mal, intocáveis para o olhar invejoso, para a fofoca destruidora, para toda intenção que não vem da tua vontade. Espírito Santo, passa nos ambientes onde vivemos e trabalha. Vai limpando o ar, desfazendo a atmosfera pesada causada por olhares julgadores, por palavras malditas, por pensamentos negativos lançados contra nós. Que nosso lar seja blindado. Que cada parede da nossa casa esteja cercada pelo teu fogo. Que os nossos sonhos não sejam atingidos pelos desejos obscuros de quem não entende o propósito que carregamos. Que a luz que o Senhor colocou em nós continue brilhando, sem ser ofuscada por nenhuma sombra de inveja, de ciúme ou de falsidade. E te pedimos também por aqueles que estão sofrendo hoje, calados, pelas mesmas situações. Pessoas que perderam oportunidades por conta de intrigas. Famílias que se dividiram por conta de mentiras. Relacionamentos que se romperam por conta de fofocas. Restaura, Senhor. Restaura a confiança, a paz, a alegria de viver sem precisar olhar para os lados com medo de um novo ataque. Que essa oração alcance vidas que estão cansadas de carregar o peso do julgamento alheio. Que essa palavra seja como bálsamo, como escudo, como espada espiritual que separa a verdade da mentira, que quebra a força do mal olhado, que desarma as armadilhas do inimigo. Senhor dos exércitos, a ti clamamos com toda a intensidade do nosso ser, pois só o teu poder é capaz de varrer completamente tudo aquilo que tem tentado roubar a nossa paz. Nós te buscamos com fé verdadeira, porque sabemos que diante da tua presença nada permanece oculto. Não existe segredo que suporte a tua luz, nem intenção maliciosa que resista à tua santidade. Hoje entregamos aos teus pés toda a carga que temos carregado por causa de palavras distorcidas, por causa de olhares que não refletem amor, mas sim desdém, julgamento, malícia. Pedimos que teu fogo purificador queime toda raiz de maldição, toda atmosfera contaminada por mentiras e murmurações que se levantaram contra nossas vidas. Que o sopro da tua justiça passe sobre os campos da nossa existência, destruindo os espinhos plantados por quem nos desejou o mal em silêncio. Senhor, há pessoas que sorriem em nossa presença, mas em seu íntimo semeiam confusão. Há rostos que fingem empatia, mas carregam o veneno da inveja. Há bocas que dizem palavras de incentivo, mas seus pensamentos nos cercam com críticas e zombarias. E é por isso que nos rendemos completamente ao teu cuidado, pois só tu sondas os corações com perfeição. Pedimos, Pai, que em nome do teu poder que governa o céu e a terra, toda influência maligna oculta, toda energia de falsidade, toda inveja camuflada em gestos de amizade seja quebrada agora. Que os falsos conselhos percam o rumo, que as palavras lançadas para nos confundir sejam dissolvidas antes de nos alcançarem, que toda tentativa de desestabilizar nossa mente seja anulada pela tua autoridade. Ó Senhor, protege-nos da língua que fere em silêncio, da fofoca que se disfarça de preocupação, do comentário que começa com elogio e termina com destruição. Blinda nossos ouvidos contra as palavras que tentam semear dúvidas em nossa alma. Que sejamos firmes na identidade que o Senhor nos deu, para que nenhuma crítica disfarçada nos faça recuar, para que nenhuma comparação maldosa nos roube a alegria de sermos quem somos. Que sejamos fortes diante dos olhares que nos subestimam, dos sorrisos falsos que tentam nos distrair do nosso propósito. Conduz-nos, Pai, por caminhos de paz, mas também por caminhos de discernimento. Que saibamos reconhecer os lobos em pele de cordeiro, que saibamos perceber quando a falsidade está se escondendo atrás de gentilezas ensaiadas. Nós não queremos vingança, Senhor. Não queremos devolver na mesma moeda, nem revidar com palavras duras. O que pedimos é justiça. Justiça espiritual. Justiça que vem do alto. Justiça que expõe o que está oculto e livra os teus filhos de laços invisíveis. Que o teu nome seja glorificado em cada livramento que o Senhor nos concede sem que sequer percebamos.
Que toda armadilha preparada no escuro seja vista à luz do dia. Que todo plano feito por trás das cortinas, em conversas secretas e reuniões silenciosas, perca completamente a força diante da tua mão soberana. Que todos os que se levantaram em fofoca, que se uniram em murmúrio, que se alimentaram de inveja, sejam silenciados pela verdade que o Senhor traz à tona. Fortalece nosso espírito para que a gente não desanime diante da injustiça, para que não deixemos que a mágoa se transforme em frieza, para que continuemos sendo luz mesmo quando a escuridão ao redor tenta nos apagar. Que nossa presença incomode os que se alimentam da mentira, não porque queremos causar confronto, mas porque a verdade brilha onde há escuridão, e a luz sempre incomoda quem vive de sombra. Que não tenhamos medo de nos afastar de quem nos cerca com intenções impuras. Que saibamos abrir mão de laços que nos enfraquecem, mesmo que pareçam antigos ou confiáveis. Que sejamos guiados unicamente pela tua voz, e não pelas aparências. Senhor, quebra hoje o poder do mal olhado que foi lançado sobre nossos projetos, sobre nossa saúde, sobre nossas amizades, sobre nossos sonhos. Que toda inveja que tentaram disfarçar com sorrisos seja estilhaçada agora. Que toda palavra dita com a intenção de nos ver fracassar se transforme em escada para que a tua glória se manifeste ainda mais em nossa vida. Que ninguém que nos deseje o mal consiga se manter oculto por muito tempo. Que o teu Espírito nos mostre, com clareza, o que está sendo gerado por trás dos bastidores, para que possamos agir com sabedoria e nos proteger com a armadura da fé. Traz paz ao nosso interior, Senhor, mesmo quando estivermos cercados de conflitos criados por terceiros. Traz descanso à nossa alma quando tentarem roubar nosso foco com intrigas. Traz direção quando as palavras falsas forem tantas que nos deixarem confusos. Que possamos confiar que tu estás no controle, que nenhuma ação maldosa passará despercebida diante dos teus olhos atentos. Que cada passo que damos, cada decisão que tomamos, cada pessoa que deixamos se aproximar seja filtrada pela tua presença. Eterno e poderoso, clamamos novamente ao teu nome com reverência e humildade, porque só o Senhor conhece a extensão do que temos enfrentado por causa da falsidade disfarçada de amizade, por causa da inveja que se esconde em gestos educados, por causa do mal olhado que tenta atravessar os muros da nossa fé, por causa das línguas que se movem sem freios para espalhar mentiras, distorções e maldições sutis. E é por isso que hoje, com o coração exposto e o espírito rendido, pedimos que o Senhor venha com teu poder varrer toda essa contaminação espiritual do nosso caminho. Que nenhuma seta mental, nenhum comentário tóxico, nenhum olhar carregado de intenção negativa encontre espaço em nossa jornada. Que tudo aquilo que se levanta em silêncio, por trás, com disfarces, seja agora identificado, desfeito, dissolvido pelo sopro do teu Espírito. Senhor, há quem se aproxime apenas para colher informações, não para compartilhar vida. Há quem sorria, mas torça em silêncio contra nossas vitórias. Há quem diga nos apoiar, mas festeja quando caímos. E é contra essas forças ocultas que nos voltamos agora em oração, pedindo que toda presença disfarçada de cuidado, mas encharcada de veneno espiritual, seja retirada com urgência do nosso convívio. Que o Senhor desmascare as intenções disfarçadas. Que o Senhor nos mostre com clareza quem foi enviado para fortalecer e quem apenas se aproxima para drenar. Não queremos viver cercados de vozes que nos enfraquecem com elogios falsos, com conselhos contaminados, com amizades baseadas em competição. Que o Senhor levante em nós discernimento tão forte que nem as palavras doces consigam nos enganar quando não forem puras. Que o teu escudo esteja sobre nossos pensamentos, para que nenhuma sugestão maliciosa plantada por invejosos nos afete. Que nossos olhos não se ofusquem diante de elogios exagerados que escondem intenção. Que nossas mãos não sejam presas por alianças que não vieram do alto. Que nossos pés não caminhem ao lado de quem secretamente nos empurra para o buraco. Pai, livra-nos de abraços que carregam facas, de convites que são armadilhas, de parcerias que são sabotagens em forma de proximidade. Que tudo aquilo que parece bonito, mas que carrega falsidade, perca o brilho. Que tudo aquilo que se apresenta como apoio, mas na verdade tenta nos controlar, seja cortado pela raiz. Senhor, cobre-nos com o teu manto de autoridade espiritual. Repreende todo espírito de inveja que ronda nossos projetos. Repreende toda fofoca lançada com o objetivo de nos isolar, de nos desacreditar, de nos envergonhar. Repreende toda tentativa de nos enfraquecer emocionalmente com manipulações e distorções. Repreende também a comparação constante que plantam contra nós,
tentando diminuir nossas conquistas. Que o Senhor nos livre dos olhos que não vibram com nossas vitórias. Que nos afaste dos que estão perto só para ver de perto quando vamos cair. Que nos blinde contra os que se alimentam do nosso desgaste. Que toda energia negativa seja revertida em proteção e avanço, para que cada tentativa de nos derrubar sirva apenas para nos impulsionar. Não permitas, Senhor, que o veneno das palavras falsas encontre abrigo em nosso coração. Que nenhuma ofensa lançada com disfarce de brincadeira permaneça em nossa memória. Que sejamos livres dos traumas causados por convivências tóxicas e relações mentirosas. Cura, Senhor, as marcas que essas atitudes deixaram em nossa autoestima. Restaura nossa visão sobre nós mesmos, para que a opinião de quem nos desmereceu por inveja não defina mais nosso valor. Traz cura para o nosso coração, que tantas vezes foi quebrado por pessoas que fingiram amor, mas só plantaram dúvida, insegurança e cansaço. Que toda essa bagagem seja agora deixada diante do teu altar, onde não há espaço para farsas, onde tudo é revelado, curado e renovado. Pai, se alguém está orando agora e se lembrando de momentos em que foi vítima da língua ferina, da crítica injusta, do olhar que julgava sem conhecer, que essa pessoa seja tocada profundamente pelo teu consolo. Que o teu Espírito Santo sopre sobre ela e a liberte do peso que vem carregando. Que a paz substitua a angústia. Que a força tome o lugar da fraqueza. Que a coragem renasça no lugar do medo de confiar de novo. Que essa pessoa, Senhor, não se feche ao amor verdadeiro por causa de experiências dolorosas com quem usou a mentira como ferramenta de manipulação. Que ela possa crer que, mesmo que existam muitos fingimentos, o Senhor coloca pessoas sinceras no caminho dos que te buscam. Que ela saiba que vale a pena continuar sendo verdadeira, mesmo em meio a tantos que escolheram a falsidade como estilo de vida. E, Senhor, pedimos mais uma vez que o Salmo 76 seja como espada afiada em nossas mãos. Que esse salmo ecoe como um grito de libertação diante de tudo que tem tentado nos amarrar. Que os teus inimigos sejam confundidos. Que os que se levantaram contra nós por inveja, por maldade, por prazer em espalhar fofoca, sejam desarmados pelo teu poder. Que a tua presença entre nos ambientes contaminados, limpando, renovando e restaurando a ordem que foi quebrada pelas palavras destrutivas. Que nossas casas sejam refúgios de paz. Que nossos lares sejam protegidos contra toda língua mentirosa. Que nossas noites sejam tranquilas, mesmo quando há rumores contra nós lá fora. Porque quando o Senhor entra em cena, toda língua se cala, todo olho se fecha, todo plano se desfaz. Nós confiamos nessa verdade. Senhor Altíssimo, é diante da tua soberania que voltamos a clamar, sabendo que o teu trono é justiça e retidão. Tu conheces cada ambiente por onde passamos, cada rosto que nos cumprimenta, cada palavra sussurrada em nosso nome quando não estamos presentes. Sabes, Pai, quantas vezes sorrimos para quem tramava contra nós, quantas vezes estendemos a mão a quem nos empurrou no escuro, quantas vezes confiamos em corações disfarçados de bondade que, no silêncio, nos entregaram à roda da maldade. Por isso, invocamos agora a força do Salmo 76, como escudo contra todas as armadilhas escondidas na falsidade, como espada contra os que semeiam confusão com mentiras disfarçadas de preocupação, como muralha contra os que lançam palavras como pedras, tentando nos atingir onde mais somos sensíveis. Senhor, quantas vezes fomos alvos de conversas que nunca ouvimos, mas sentimos no espírito o peso das intenções. Quantas vezes nos afastaram de oportunidades com comentários distorcidos. Quantas portas se fecharam porque alguém decidiu nos pintar com cores que não eram nossas. Quantas relações se romperam por causa da língua que espalha divisão, que finge zelo mas vibra com a discórdia. Mas hoje, Senhor, nós entregamos tudo isso nas tuas mãos. Que cada palavra falsa que foi lançada contra nós seja recolhida e anulada. Que cada plano feito em segredo, alimentado pela inveja e pelo desejo de nos ver parados, fracassados, derrotados, seja desfeito pela tua autoridade. Tu és o Deus que vê o oculto. Nada escapa aos teus olhos. Não há bastidores escuros onde a mentira possa reinar sem que o teu poder traga a luz. Por isso, pedimos que cada falso amigo, cada conselheiro disfarçado de aliado, cada sorriso que esconde rivalidade, seja revelado. Que sejamos protegidos não apenas dos que nos enfrentam com hostilidade clara, mas principalmente daqueles que se aproximam fingindo amor, mas só querem colher informações para usar contra nós. Dá-nos sabedoria para discernir,
coragem para nos afastar e paz para não sermos afetados pelas perdas necessárias. Que ninguém permaneça em nosso caminho apenas por aparência. Que o Senhor faça uma limpeza santa em nossos círculos de convivência. Se há alguém que se alimenta da nossa dor, que se alegra em segredo com as nossas batalhas, que se aproxima com palavras doces mas torce para nos ver tropeçar, que essa pessoa seja afastada com urgência. Que não compartilhemos nossa intimidade com quem não nos honra em verdade. Que nossas palavras não sejam mais tesouro nas mãos de quem nos entrega ao escárnio. Que o Senhor cele nossos lábios diante dos que têm ouvidos traiçoeiros. Que o Senhor feche os canais por onde a fofoca escorre. Que o Senhor silencie os ventos que espalham boatos, maledicências e acusações veladas. Que onde a calúnia foi lançada, nasça a verdade. Que onde a dúvida foi plantada, floresça a justiça. Te pedimos também, Senhor, que nenhum mal-olhado consiga atravessar o escudo espiritual que colocamos agora em Teu nome. Que os olhos carregados de inveja percam sua força diante da luz que emana de Ti. Que nossa paz interior seja tão firme, tão sólida, tão enraizada na Tua presença, que nenhuma energia negativa consiga nos abalar. Que os que tentam roubar nossa alegria com críticas disfarçadas, com comparações maldosas, com olhares de desprezo, fiquem confusos diante da nossa firmeza. Que a nossa luz incomode apenas os que se recusam a sair das trevas. Que nosso avanço cause inquietação apenas em quem vive para destruir. Porque não recuaremos. Não mudaremos o nosso brilho para agradar os que preferem a sombra. Pai, livra-nos também de alimentar dentro de nós qualquer mágoa gerada pela falsidade. Não queremos nos tornar duros por causa das traições. Não queremos nos fechar para o amor verdadeiro por termos sido enganados. Cura, Senhor, toda decepção que ainda pulsa em nosso coração. Restaura nossa confiança. Ensina-nos a proteger sem endurecer, a vigiar sem desconfiar de todos, a amar com sabedoria, sem perder a essência. Que os traumas não governem nossas escolhas. Que a dor passada não nos defina. Que sejamos livres para recomeçar, para confiar de novo, para sorrir sem medo. E que, acima de tudo, continuemos sendo luz, mesmo em meio a tantas tentativas de nos apagar. Que a proteção do Salmo 76 nos envolva como escudo invisível. Que onde houver língua mentirosa, haja confusão e silêncio. Que onde houver plano oculto, haja exposição e falência. Que onde houver inveja, haja frustração para quem tenta nos deter. E que em tudo, Pai, o Teu nome seja glorificado através da nossa resistência, da nossa firmeza, da nossa fé inabalável. Porque a vitória não virá pelas nossas mãos, mas pela Tua. O livramento não virá pelas nossas forças, mas pelo Teu poder. E é por isso que continuamos, com os olhos voltados para o alto, onde nenhuma fofoca alcança, onde nenhum falso amigo entra, onde nenhuma mentira se sustenta. Senhor, nós Te agradecemos por cada palavra liberada neste momento, por cada vida tocada, por cada coração que sentiu o Teu cuidado, a Tua justiça e a Tua proteção. Que a Tua presença continue habitando entre nós, nos fortalecendo contra toda falsidade, inveja, mal-olhado e fofoca. Que cada ouvinte sinta agora a paz que vem do alto, a certeza de que não estão sozinhos e de que o Senhor é o escudo fiel em todas as batalhas da alma. Que a fé seja renovada, que a esperança floresça e que a Tua luz permaneça guiando cada passo. Se essa oração tocou seu coração, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar essa bênção com quem você ama. Isso ajuda para que mais pessoas recebam essa mesma palavra de proteção e renovo espiritual. E não saia ainda. Assista também às 2 orações que vão aparecer aqui na tela. São mensagens poderosas preparadas especialmente para fortalecer ainda mais a sua vida espiritual. Que a paz que excede todo entendimento te acompanhe hoje e sempre. Muito obrigado por estar aqui e até a próxima oração.